Feliz demais, velho. Feliz demais pela vitória. Pelo gol também, mas pela vitória, porque quando precisa da gente no grupo assim, a gente pode entrar e corresponder. Quando eu entro em campo, o primeiro objetivo por ser zagueiro ali é ajudar a não sofrer gols. E quando faz esse extra, que é o gol, assim, é sempre bem-vindo, a gente sai feliz. Voltar assim ganhando um clássico, não tem modo melhor de retornar isso aí, Brasileirão. Então, estou feliz demais, graças a Deus, por ajudar o grupo aí, vamos que vamos. Vamos lá, rapaziada, lá em Volta Redonda, tamo junto, seja aqui em Santos, na Vila, seja fora, a gente vai buscar sempre a vitória. Com o apoio de vocês, hoje foi maravilhoso aqui, te apoiando, a gente pode chegar muito longe junto. Valeu!